She likes chocolate covered strawberries and wine. She likes notes that say I love you all the time. Roses at your feet, baby girl be mine. Baby girl be mine. Yeah, hey. Pick up your phone, I need your attention. My girl so bad, we call her detention. I am so glad we moved beyond friendship. I am so glad your mama like me. Sweat up with Cupid, told her fight me. I stole your love, he shot my heart. I'm losing breath, it's getting dark. I think I might need CPR. Tell me, do you love me like I do? Tell me what you willing to prove. Cause I ain't got nothing to lose. Gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, nesse vídeo, eu vou trazer pra vocês uma sugestão de cardápio para o Dia dos Namorados, pra vocês fazerem um jantar romântico e econômico, gastando até R$60. Gente, esse vídeo é ainda mais especial porque ele é em colaboração com uma amiga muito querida, que é a Paty Moreira, lá do canal Vida A1. Se vocês ainda não conhecem a Paty e o canal dela, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link pra vocês irem lá conhecer esse amorzinho de pessoa. Vocês vão amar o canal dela. E também ela vai trazer pra gente essa sugestão de cardápio para o Dia dos Namorados, gastando até R$60. Então, corre lá pra conferir também, depois que você assistir esse vídeo, o vídeo da Paty, pra vocês ficarem cheios de ideias aí pro Dia dos Namorados que tá chegando, tá bom? E o cardápio que eu escolhi pra fazer, gente, será entradinha de salame com ovo de codorna. O prato principal vai ser aquele macarrão conchinha recheado, sabe? Esse macarrão aqui, ó. Conchiglione, que é o nome dele. É super fácil de encontrar nos mercados. E como sobremesa, eu decidi fazer um fondue de chocolate super fácil de fazer com algumas frutas que eu escolhi, que couberam no orçamento, então vai ficar bem legal esse jantar romântico. Então, vou mostrar pra vocês agora tudo que eu comprei e os preços. Gente, vou falar aqui sobre os ingredientes e vou mostrar os preços pra vocês. Vou colocar a foto na notinha aqui no vídeo, tá? Aqui tem o salame, que foi R$3,74. Os ovinhos de codorna foram R$2,99, essa caixa aqui, né? Mas acho que eu vou usar menos até. A calabresa que a gente vai usar para o recheio, o queijo e o requeijão. Calabresa R$4,25, queijo 100 gramas R$3,92, o requeijão foi R$4,99, o molho de tomate foi R$1,69, que a gente também vai usar para o macarrão conchinha R$13,19. O morango foi R$6,99, essa caixinha aqui de 200 gramas. Duas bananas nanicas, R$1,42. Uma caixinha de creme de leite foi R$2,29. Uma barra de chocolate ao leite foi R$4,49. Essa uva aqui, que a caixinha dela deu R$4,59. E essas três frutas aqui eu vou usar para fazer o fondue, né, de chocolate. Por último, gente, quase que eu tava me esquecendo, teve esse maracujá aqui, ó, que eu comprei pra gente fazer o suco, né, pra ser a nossa bebida, e foi R$1,89 esse maracujá. Então, tudo isso daqui ficou por R$56,44. A notinha, gente, eu vou deixar aqui, se vocês quiserem conferir os preços, vou dar pausa, só dar pausa no vídeo. E claro que teve coisas que eu comprei por fora do desafio, então é só não levar em conta. O que foi do desafio mesmo, eu marquei aqui com a caneta azul. E eu tive que ir mais de um mercado, porque teve mercado que eu não encontrei o que eu queria, tá? Então, por isso tem três notinhas. Mas aí, pra conferir, só vocês darem pause no vídeo. Aqui, gente, eu já coloquei ovo de codorna pra cozinhar. Ali a água tá fervendo pra gente poder cozinhar um macarrão conchinha. E aqui, ó, eu coloquei essa quantidade nesse refratário, que é a quantidade que coube aqui, né? Eu acho que quando cozinhar ele vai crescer um pouquinho, mas acho que não vai ter problema, não. Então, eu vou cozinhar essa quantidade aqui. E aqui na embalagem diz que o tempo de cozimento é 14 minutos. Então, eu vou deixar só uns 13 minutinhos até o macarrão ficar al dente. Pra ele não ficar muito mole, porque ele ainda vai ao forno, né? Eu já adiantei as nossas frutas pro fundir. E aqui eu cortei o morango, a uva eu tirei do cacho, coloquei aqui. E aqui vai a banana, só que a banana eu acho que eu vou cortar na hora, porque eu não sei se ela escurece. Então só fica a banana pra cortar na hora. Então eu vou colocar um plástico filme aqui e vou deixar reservado lá na geladeira. Aqui eu vou colocar uma colherzinha de sal. E vou colocar o macarrão conchinha pra cozinhar.
Aqui eu tô preparando o recheio do nosso macarrão. Aqui o nosso queijo, eu já passei aqui no meu mini processador pra ele ficar bem picadinho assim. A calabresa, que também já cortei, e vou passar aqui no processador pra ela ficar bem picadinha. Your love, he shot my heart. I'm losing breath, it's getting dark. I think I might need CPR. Tell me, do you love me like I do? Tell me what you willing to prove. Cause I ain't got... Aqui eu tenho a calabresa, eu vou misturar um pouquinho do nosso queijo ralado, queijo mussarela, né, que a gente ralou, e vou colocar o requeijão. Vou colocar umas duas colheres aqui e vou misturar bem esse recheio aqui. Around the globe, but I know that you're the only girl for me, and I gotta let you know. She likes chocolate covered strawberries and wine. She likes notes that say I love you all the time. Roses at your... Gente, prontinho, ó, nosso recheio, ele fica assim, nessa consistência. Aqui, gente, o macarrão já tá cozidinho. Eu escorri ele aqui nesse escorredor e dei aquele choque térmico nele pra parar o cozimento, né? Com água fria. Então ele tá aqui e agora vamos começar a rechear. Aqui no refratário eu vou fazer tipo uma caminha de molho. Aí eu vou colocar o molho aqui por baixo. Se você quiser dar uma refogada no molho, você pode fazer também, né? Com alho, cebola, né? Só que aqui eu vou colocar o molho direto mesmo. Agora eu vou começar a rechear as conchinhas e colocar aqui, ó, no refratário por cima do molho. Baby girl be mine. Baby girl be mine. You know you the baddest in the game. Show you how to blow like Lil Wayne. Baby, I ain't hard to please. Girl, tell me what you need. Year round Valentine. I'm just trying to get some time with you. Would you spend a night with me? Baby, spend your life with me, check me if I'm trifling. Let me be your bestie. Body and God, we flexing. Baby, we can stand the test of time. And you ain't even got a second guess that you mean the world to me. Gente, agora eu vou jogar mais um pouquinho de molho por cima das conchinhas. Cover strawberries and wine. She likes notes that say I love you all the time. Roses at your feet, baby girl be mine. Baby girl be mine. Yeah, hey. Look, pick up your phone, I need your attention. My girl so bad, we call her detention. I am so glad we moved beyond friendship. Prontinho, gente. Coloquei um pouquinho de orégano por cima também, mas aí é bem opcional, só se você gostar mesmo. Agora eu vou levar ao forno para dar uma derretida no queijo, a calabresa e o macarrão terminar de cozinhar. Enquanto o macarrão tá lá no forno, eu vou preparar aqui a entradinha. Aí eu vou pegar o ovinho de codorna e o salame e vou fazer assim, ó. Tá vendo? Acho que eu poderia colocar mais em cima aqui pra ficar bem fechadinho. Isso, ó. Prontinho nessa entradinha. Coloquei um cacho de uvas aqui também, porque eu acho que fica bem bonito. Então é isso, gente. Agora é só esperar o macarrão ficar pronto. E depois é só fazer a nossa sobremesa, depois que a gente comer.
is I like it. My north, you're my south, you're my east, you're my west. When you see me at my worst, try to make me feel my best. This love, we just can't deny it. You know all the ways I like it. You holding me, tangled up in these sheets. Holding you, holding me, easy love. Wednesday night, just hanging out, us two. Just got home and you turn on some blues. Nossa mesinha ficou assim, gente. Eu coloquei esse jogo americano com meu pratinho de coração rosa. Coloquei esse porta-guardanapo e esse porta-guardanapo, né, que eu acho que super combina aqui com esse jogo americano, esses talheres aqui dourados. A taça roxa, né? E aqui ficou o nosso macarrão conchinha. A nossa entradinha, que é essa taubazinha de frios, com ovo de codorna, salame e a uva. E aqui, ó, coloquei uma foto nossa pra decorar. E esse vasinho com flores artificiais mesmo. Eu achei que ficou super fofa a mesa, gente. Aí, assim, eu não tinha nada da cor vermelha, né, que simboliza mais o Dia dos Namorados, mas eu achei que ficou fofo, assim mesmo, esses tons rosinhas com roxo. Eu achei que ficou legal. O que vocês acharam? Me contem aí nos comentários. Eu achei que ficou bem fofo. Então, que vocês possam se inspirar nessa mesinha. Então, gente, agora a gente já vai comer, né, a entradinha, o prato principal e a nossa sobremesa, que é o fondue. Eu vou precisar preparar na hora, né, porque não tem como, né, eu preferi... preparar depois. Então a gente vai comer. Meu marido já tá fazendo ali o suco de maracujá. A gente vai comer e depois eu preparo o fondue e mostro tudinho aqui pra vocês. Me hungry, I go order Chinese. Wednesday night it's easy love with you. Okay, okay, okay. I'm your sunshine mixed with a little hurricane. White hot angel with the dead devil's brain. This feeling I just can't fight. You know all the ways I like it. My north, you're my south, you're my east, you're my west. When you see me at my worst, try to make me feel my best. This love, we just can't deny it. You know all the ways I like it. You holding me, tangled up. Vou começar a preparar o nosso fondue. Eu tenho, gente, essa panelinha aqui de fondue. Então, eu vou fazer nela mesma, que eu já piquei o chocolate, vou colocar o creme de leite e vou levar lá no fogo baixo pra poder derreter. Mas se você não tiver panelinha de fondue, você pode fazer em qualquer panela que você tiver aí na sua casa, tá? Eu vou fazer aqui por ser mais prático, né? Já faço nessa panela e já vou servir nessa panelinha aqui mesmo. Mas você pode fazer em outra panela ou então você pode fazer no micro-ondas. Eu não gosto de fazer porque uma vez eu fui tentar fazer no micro-ondas e eu acabei queimando o chocolate. Então eu prefiro fazer no fogo mesmo, porque aí eu vou tendo o controle e vou vendo o chocolate derreter. Vou colocar aqui, ó, o creme de leite. O fogo tá desligado ainda, tá? Coloquei a caixinha toda. E agora sim, vou ligar o fogo bem baixinho. Aí, gente, eu vou mexendo aqui sempre e eu vou vigiando aqui. O chocolate, ele vai derretendo. Aí, quando ele tiver já todo derretidinho, já tá pronto. Aí é só servir. Easy love. You holding me, tangled up in these sheets. Holding you, hold... Prontinho, gente, ó, o chocolate já derreteu aqui, já desliguei o fogo, então agora é só servir. Já coloquei aqui, gente, o nosso fondue, aqui na minha panelinha, já coloquei aqui, ó, esse garfinho que vem com esse aparelho. E aqui embaixo, eu só vou acender essa velinha aqui pra manter, né, o chocolate aquecido. E aqui tá o morango, a banana que eu piquei e a uva. Então, vamos usar essas frutinhas aqui pra nossa sobremesa, o nosso fondue de hoje. Ah, gente, se vocês não tiverem o aparelho de fondue, dá pra vocês fazerem um chocolate normalmente, colocar no refratário normal, sabe? É só fazer e comer na hora, que aí não vai ter problema nenhum. Então, não tem por que não fazer se você não tiver o aparelhinho, tá bom? Pode fazer sem também. I fell for your eyes on the day that they met mine. And what I do to make you smile is not confess.
find it where you are. I saw you're doing fine on your newsfeed story line, but I know how to fake it too. I ain't mad at you when you said you're fine, but if I read minds, you'd say that I need you always. And I'm holding on, I still hear that song. Espero muito mesmo que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like pra mim, pra me ajudar também na divulgação aqui no canal. Também se inscreva se você não é inscrito. Não se esqueça de passar lá no canal da Paty pra conferir a sugestão de cardápio dela também. E eu desejo a todos vocês um feliz Dia dos Namorados. Apesar dessa quarentena, a gente ter que estar em casa mesmo, mas não pode deixar de ser um dia especial. Não é verdade? Que esse vídeo seja uma inspiração pra todos vocês. E é isso, gente. Desejo tudo de bom, um grande beijo e até os próximos vídeos. Tchau, tchau.